Como que eu pedi na época de menino, pequeno? Da rasteirinha, gente. Pode colocar o cinto? Eu vou colocar o cinto, porque eu tô com medo de morrer. Como é que coloca isso? Os dois custosos, hein, que tava rasteirinha nos meus carros. O que, que é, Marquinhos? Os dois custosos que tava rasteirinha nos meus carros. É? Da rasteirinha, gente. Rapaziada, ó. 10 anos e um dia de dia. 10 anos e um dia. É, foi bom. Olha o vigorei, ó. Olha o vigorei. Não tem jeito. Para o rolê. Amarelona. Vou gravar, Max.
rapaziada, ó. 10 anos e um dia de engenharia. 10 anos e um dia. É, foi bom. Olha o Moreira. Adorei. Não tem gente. Para o rolê. Amarelona. Olha lá, vai. Que é mais que é difícil. Depois é. Eu mesmo largou. É não, né? Ó. Chama na catraca. Colocar combustível no sangue, o bonecão é grande. Não é não, é? Abre aí. Agora. Ó. Oh, meu Deus! Galera do céu, que evento. Que evento. Tu é doido. É doido. Reunião entre amigos. Vamos ligar um caminhão no outro pra fazer ar pra aquilo ali pular mais ainda. Olha aí, galera. Caminhãozão do gigante. Só agradecer o gigante aí, galera. Esse é o lado da divisa do Rio Grande do Sul. O gigante é conhecido aí de antigamente, que eu trabalhava num desse aqui, ó. Você é doido. Meu Deus, ó, oh, só agradecer o pessoal aí. Que evento. Até eu tô arrupiado. Chama. Olha os guri. Olha, galera, ó. Olha o moído. Olha o... Oi, gata. Bom dia, galera. Ó, oh, estamos gravando vídeo pro canal. Paga um peitinho. E negão, você tava guardando nela, né? Ô, velho. Ô, negão. Ô, negão do mar, ganhou. É, velho. É isso, meu. Quer esconder nosso relacionamento? Vem cá, vim de longe. Nossa. Eu sempre gostei de escanha. Sempre gostou de escanha? Você é escanha? Amarela. Você é escanheira? Que parece uns ovos, né? Gema de ovo. Tô parecendo uma leoa. Ah. Tô toda acabada. Dá uma desfilada no meio do povo ali pra nós ver. Aê. Que desgrama que é essa? Meu Deus.
os caras pra você beijar aí, ó. Dá um beijo na boca daquele ali, ó. Aí. Beijo na boca. Beijo na boca. Dá um selinho. Dá um selinho. Aí fora, já chega aquela vez atrás lá. Você é um funcionário? Olha aqui, pagando peitinho, galera. Cadê o Choquinho? Cadê o Choquinho? Cadê o Choquinho? Eu gosto do Choquinho. Choquinho! Choquinho não tá pagando pensão, não. E a pata de camelo? É não? Olha aí o iPhone que ele deu. E a pata de camelo? Olha o iPhone que o Choquinho me deu. O Choquinho do iPhone? Foi. E yeah? É? Oi, tá sabendo não? Não. O Choquinho que me deu, hein? Por quê? Ah, ele tem um caso. Hã? Tem um caso. Olha, meu Deus do céu. Olha isso aqui, doido. Meu Jesus, dá raspadinha. Olha de barriga, beijinha. Ai, que vergonha. Dá raspadinha, né? Até agora? Até agora. Bom dia, galera! Bom dia, galera! Baixei os maiores ainda, faltando dinheiro. É, pessoal.